começando as aulas do primeiro ano do ensino fundamental. Vem aí, Ciências da Natureza. Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Gabriela e essa é mais uma aula de Ciências da Natureza. E olha só, vocês têm percebido que nas nossas últimas aulas nós temos algumas participações bem especiais? Estão lembrados? Isso mesmo, é o pessoal da Fundação Municipal de Saúde. Inclusive, na última aula, nós falamos sobre o que em Ciências da Natureza? Sobre a dengue. Isso mesmo, o pessoal veio aqui e contou pra gente como que é, né, a doença da dengue, que é transmitida pelo mosquito Aedes aegypti. E eles mostraram algumas ações, alguns cuidados que nós devemos ter, né, para que esse mosquito não se prolifere, para que ele não se reproduza. E hoje nós continuamos com as participações especiais. Então você vai puxar lá na sua memória aquela aula que nós tivemos sobre alimentação saudável. Lembram? Então, nós tínhamos duas nutricionistas que vieram aqui conversar com vocês, inclusive mostraram como é um prato saudável, aquele prato bem colorido que faz bem para a nossa saúde. Hoje, nós vamos dar continuidade a esse assunto de alimentação saudável. E nós temos mais uma nutricionista que vai conversar com vocês e ensinar um pouquinho mais sobre esse assunto. Então, prestem bem atenção no que a nutricionista Gabriele vai conversar com vocês. Daqui a pouco, eu volto para saber se vocês gostaram da aula. Olá, pessoal, tudo bem? Meu nome é Gabriele, eu sou nutricionista e hoje na aula de Ciências da Natureza eu vim falar para vocês um pouquinho sobre alimentação saudável e apresentar para vocês o Guia Alimentar para a População Brasileira. O guia, então, é esse livro aqui. Eu trouxe aqui para vocês dar uma olhadinha, só que vocês também podem achar ele na internet. E o que que fala esse guia? Ele é como se fosse algo assim para nos nortear todos os brasileiros, em todas as regiões. Ele vai falar sobre os alimentos, sobre como que os alimentos chegam na nossa mesa, qual que são a composição dele e também a questão cultural, né, de cada região, de como que uma pessoa, às vezes, de lá de cima, como que ela almoça, como que ela toma um café da manhã. E também no final deste guia, ele tem os 10 passos para uma alimentação adequada e saudável. Esses 10 passos é como se fosse um resumo do guia que ele vai nos orientar como é que a gente pode ter essa alimentação. Então, o primeiro passo da alimentação saudável é você fazer dos alimentos in natura ou minimamente processados a base da nossa alimentação. E o que é a base dessa alimentação? É aquilo que a gente vai mais comer. Sempre que vocês forem comer alguma coisa, pensar dele ser in natura ou minimamente processado. O segundo é cuidar com alguns ingredientes especificamente, que seria os óleos, a gordura, o sal e açúcar, que eles devem ser usados em poucas quantidades, porque eles fazem muito mal para a nossa saúde, podendo às vezes desenvolver futuramente até alguma doença, alguma comorbidade. O terceiro passo é limitar o consumo dos alimentos processados. O quarto passo é evitar os ultraprocessados, que a gente já vai dar uma olhadinha neles de volta. O quinto passo, comer com atenção em ambientes apropriados. O que que quer dizer isso? Você sentar, se alimentar bem, prestar atenção no que você está comendo e também com quem você está comendo para que seja assim um momento prazeroso. O sexto passo é comprar em locais que tenham variedades de alimentos in natura. Então, feiras de produtores locais, ir no mercado naqueles dias de feira, ficar atento assim quando o mercado recebe mercadorias novas, que é onde você vai, é o momento que você vai ter mais opções para estar fazendo melhores escolhas. O sétimo passo, esse também é muito importante, é o desenvolvimento de habilidades culinárias, que vocês também já vão ver porque que ele é extremamente importante. O oitavo passo é planejar o tempo para sua alimentação. Então,
se preocupar em fazer a compra, às vezes deixar um alimento descongelando, já deixar ele pré-preparado. O que, que seria esse pré-preparado, né? Aí para os papais, as mamães ou algum responsável que more com vocês. Às vezes já deixar algum alimento descascado, um alimento lavado, para no momento de você fazer essa refeição, acabar não fazendo alguma coisa mais fácil, às vezes uma fritura, alguma coisa, você já tendo esse alimento pré-preparado, você já consegue fazer uma alimentação mais saudável e mais nutritiva. O nono passo é dar preferência para as refeições feitas na hora, principalmente quando às vezes vocês forem comer fora, em algum lugar diferente, procurar aqueles alimentos que você sabe que foi feito na hora e evitar, né, lanches, assim, muitas vezes de redes de fast foods. E o décimo passo é cuidar com as propagandas enganosas. Às vezes, aqueles alimentos que vem escrito que é integral, que o alimento é saudável, ficar atento porque às vezes é uma cilada. Só que isso a gente pode deixar para um assunto para outra aula, que ele é bem mais complicado. Então, a gente vai falar um pouquinho agora sobre o grau de processamento dos alimentos, que eu sei que vocês já viram, só que a gente vai dar uma revisada para fixar bem esse assunto. Então, nós temos os alimentos in natura, os minimamente processados, alimentos in natura ou minimamente processados, os alimentos processados e os ultraprocessados. O alimento in natura é o alimento inteiro, que você olha e você sabe exatamente o que, que é. Ali, por exemplo, na tela a gente tem o milho. Você olha e você sabe que aquilo é o milho, ele se parece com o milho. A não ser que você nunca tenha visto esse alimento, né? Mas você olhando, ele está inteiro. Minimamente processado, então quer dizer que às vezes ele foi colhido, foi descascado, foi lavado, mas ele ainda é o milho. O alimento processado, ali tem um exemplo na tela, né, do milho em conserva. Então é uma lata que dentro tem milho, só que já foi adicionado água, já foi adicionado açúcar, às vezes alguns aditivos, algumas coisas que a gente nem sabe o que, que é, então já é um alimento que a gente tem que ter um pouquinho mais de atenção. Ali os ultraprocessados, no caso do salgadinho que é feito à base de milho, você olha, ele não se parece nada com milho. Ele não tem cara de milho, não tem cor de milho, às vezes não tem nem sabor de milho e a textura muito menos. Então você olhando aquele alimento ali, ele não tem nada a ver com o seu ingrediente de origem. Tá, mas e agora eu sabendo o grau de processamento dos alimentos, como é que eu vou saber fazer essa escolha? Então aqui, para a gente conseguir gravar bem, vamos utilizar a imagem de um semáforo. Então no semáforo a gente possui três cores: o vermelho, o amarelo e o verde. O vermelho é o sinal de pare, porque tem alguma coisa errada, que você não pode seguir para frente, que é aquele alimento que não tem nada a ver com o de origem, com o ingrediente de origem. Aqui, por exemplo, tem o suco de abacaxi de pozinho. Então você olha, o abacaxi não cabe aqui dentro, picado também, muito menos. Até se vocês quiserem pedir ajuda, né, para quem mora com vocês, dá uma olhadinha bem embaixo, aqui ele está escrito 0,02% de suco. Então isso aqui é um alimento que foi muito processado, que às vezes ele só tem o aroma da fruta e não é a fruta, às vezes não tem nada dela. Então é um alimento cheio de açúcar, cheio de aditivo e que pode e vai fazer muito mal para a nossa saúde quando consumido assim em excesso. Aqui o amarelo, sinal de alerta. Então aqui nós temos o abacaxi em calda. Se você abrir uma latinha dessa aqui, você vai enxergar aqui, ó, as rodelinhas de abacaxi, você vai morder, ele ainda tem a textura de um abacaxi, tem o sabor de um abacaxi, só que o que, que acontece? Aqui ele foi cortado e foi adicionado açúcar, foi adicionado água, às vezes até outros conservantes para manter mais tempo esse produto. Então ele deve ser consumido assim com muita moderação, bem de vez em quando. Agora, o verde aqui é o alimento que é livre, então é aquele alimento que a gente mais deve consumir, que é aquele alimento inteiro. Lembra que eu falei para vocês da questão do milho? Você olha, você sabe que isso aqui é um abacaxi. Então esses alimentos in natura, que você sabe exatamente o que, que é, que devem ser a base da nossa alimentação. Que daí também vai entrar frutas, verduras, legumes,
todos os alimentos assim que são inteiros. E falando em alimentos ultraprocessados, é de extrema importância que a gente tenha esse conhecimento que o que a gente olha não é. Aqui eu trouxe para vocês como um exemplo essa bebida aqui. Ela está escrito bebida láctea sabor chocolate. Então eu sei que isso aqui é uma bebida de sabor de chocolate, mas eu não sei o que tem aqui dentro. Tem até um espacinho aqui que ele fala os ingredientes, mas às vezes tem coisas que eu não sei o que, que é, com os nomes diferentes. Então por que, que a gente precisa ter cuidado? Em uma caixinha dessa aqui, olha a quantidade de açúcar que tem. Ó, em apenas essa caixinha tem tudo isso de açúcar. E isso eu estou falando também só do açúcar, porque tem muitos outros componentes. E para quem gosta de biscoitinho recheado, em 3 biscoitinhos desse aqui, em apenas 3, não o pacote inteiro, olha a quantidade de açúcar que tem. Imagina então se você come, às vezes assim não consegue se controlar e acaba comendo mais que isso, a quantidade de açúcar que você não vai estar ingerindo. E para quem também tem costume de tomar refrigerante, e isso também não só para refrigerante, em bebidas adoçadas como suco de caixinha, vocês têm que tomar muito cuidado com a questão dos ingredientes. Em apenas uma latinha de refrigerante, temos 2 tubinhos desse de açúcar. Imagine para você que às vezes toma todo dia, toma em muita quantidade, o que, que isso não vai afetar na tua saúde? E aqui no chocolate, olha a quantidade que tem em meia barra de chocolate. Então, às vezes também a gente acaba consumindo em grandes quantidades ou acaba consumindo todos os dias. E a questão é a quantidade e os excessos, né? Porque não existe nenhum alimento que seja proibido, mas a gente tem que saber consumir eles com moderação. Então, pessoal, agora que a gente já aprendeu a importância de uma alimentação saudável, lembra que eu falei para vocês do 7º passo, dos 10 passos para uma alimentação adequada e saudável, que é o desenvolvimento de habilidades culinárias. E por que isso? Porque a gente sabe exatamente o que nós estamos comendo. Porque é um alimento que vocês vão fazer, vocês sabem tudo o que foi posto ali e que não vai ter nada que vocês não conhecem. A não ser que seja um alimentinho novo aí, um in natura, que vocês gostem bastante. Então a gente vai aprender a fazer um cookie de banana e aveia. É uma receita super fácil, barata e fica deliciosa. Ainda vocês podem adaptar do jeito que vocês gostam. Então os ingredientes. 2 bananas maduras. 1 xícara de aveia em flocos, pode ser em flocos finos, em flocos grossos, o quais vocês acharem. O recheio pode ficar a seu gosto, essa que é a parte mais legal. Por quê? Você pode colocar coco, pode colocar gotas de chocolate, pode decorar, às vezes cortar em rodela com a própria banana, ou colocar diversas outras frutas que vocês tenham em casa, que vocês acham que vai ficar delicioso nele. O modo de preparo. Ligue seu forno em temperatura máxima para aquecer. Depois você vai amassar as bananas e vai adicionando as aveias aos poucos. Por quê? Cada banana tem um tamanho diferente, às vezes pode precisar de um pouco mais de aveia ou um pouco menos. Aí depois é só vocês assarem por 20 minutos. Então agora a gente vai fazer o passo a passo aqui junto com vocês, para vocês verem exatamente como faz. Então primeiro, as 2 bananas maduras. Às vezes você olha a banana, ela está começando a ficar escurinha, às vezes acha que está feia, mas é nesse momento que a banana está mais docinha. Então aproveitar ela, porque o seu biscoitinho ele vai ficar bem doce. Então primeiro a gente vai deixar, já vai desmanchando ela para ficar mais fácil na hora de amassar. Ó, picado assim ele fica bem mais fácil. E vai amassar com um garfo mesmo. E até quando ela tá mais madura, ela fica bem mais fácil de você tá amassando. E também é bom amassar antes de pôr a aveia, porque facilita, senão às vezes ela fica uma massa pesada e acaba demorando um pouco mais.
Aqui ela já tá amassada. Eu vou pôr a metade da minha aveia para ver como que fica. Se for necessário, eu posso pôr mais um pouco. Ó, aqui já tá bom, ela fica uma massinha bem homogênea. Cuidado para às vezes algumas bananas ela tem maior quantidade de água. Se ela ficar muito líquida, põe mais um pouquinho de aveia. E a minha opção de recheio de hoje são as gotas de chocolate e coco. Isso aqui, tanto a aveia quanto o coco e as gotas de chocolate, você pode adquirir numa loja de produtos naturais. Sai bem mais em conta e você consegue produtos mais naturais, igual esse coco aqui, por exemplo, ele não tem açúcar, igual daqueles que muitas vezes a gente consome, compra nos mercados. Aqui você pode fazer de duas formas. Eu vou pôr direto aqui porque eu só vou fazer essa. Mas se vocês forem fazer em casa e quiserem fazer de vários recheios diferentes, vocês podem primeiro pôr na forma e daí colocar só por cima o que vocês querem. Então, aqui ele tá misturado. Eu vou untar uma assadeira para ele não grudar. Vocês podem pôr só um pouquinho de óleo ou untar com uma manteiga. Porque senão depois ele pode ficar muito difícil para vocês tirarem e às vezes até quebrar o cookie, né? Isso a gente não quer. Então, aqui vai com uma colher mesmo. Vocês podem escolher o tamanho que vocês quiserem, às vezes se tiver alguma forminha em casa. Então você vai pôr e vai dar uma amassadinha. Aí se quiser deixar mais redondo, se deixar mais irregularzinho, assim já tá ótimo. Ó, então aqui vai ser posto, então agora eu vou pôr para assar, por 20 minutos, mas é bom vocês dando uma olhadinha, porque às vezes algum forno ele aquece mais que o outro, às vezes precisa ficar um pouco mais, um pouco menos, é bom sempre dar uma olhadinha. E lembra que quem deve fazer essa receita é o pai, a mãe, o irmão mais velho, alguém que mora com vocês, vocês vão ter que ficar observando, tá bom? Agora é só aguardar os 20 minutinhos. Então, pessoal, 20 minutos depois ficou pronto. Tome muito cuidado na hora de retirar, né, para não se queimar. Então, aqui, ó, os cookies, como eles ficaram. Aqui, aquele que a gente fez junto com vocês, que é o de gotas de chocolate e coco. Olha esse aqui, ó, com banana picadinha. Olha que graça que fica, com castanhas. E aqui também, ó, eu coloquei uma frutinha picada, ele fica douradinho. E vocês podem estar adicionando qual fruta vocês quiserem. Às vezes um abacaxi, um morango, o importante é vocês utilizarem da criatividade. Esses cookies vocês podem estar fazendo de lanche. E se acaso vocês fizerem bastante e quiserem guardar, deixa num pote bem fechado e ele dura até 3 dias. Agora a gente vai para a nossa atividade. Vamos ver aqui na tela. Vamos ver se vocês pegaram bem. Vamos utilizar o semáforo para agora estar sabendo fazer as melhores escolhas para a nossa alimentação. Então, o que vocês vão fazer? Desenhe um semáforo e um exemplo de alimento para cada cor. Então, vamos recapitular. A primeira cor, vermelho, é o alimento ultraprocessado. Aqui, a corzinha do meio, amarelo, que é o alimento processado, e aqui o verdinho. Então vocês desenham, vocês podem desenhar o alimento do ladinho para não precisar desenhar em cima. Então desenhe, vamos colorir e depois a gente volta para corrigir essa atividade. Thank you.
Então, vamos corrigir a atividade. Lembra que vocês tinham que desenhar o semáforo e alguns exemplos de alimentos segundo o grau de processamento deles. Então, aqui começando pelo verde. O que será que entra no alimento, na cor verde? Aqui eu trouxe como exemplo a lentilha. Às vezes, muitos de vocês não têm o costume de comer, mas é um alimento muito saboroso, que ele é rico em nutrientes. Então, ele entra aqui. Lentilha, grão de bico, feijão, diversos outros alimentos. Aqui também, ó, um alface. Então, não esquecer da fruta, das verduras, dos legumes, que esses alimentos devem ser a base da alimentação de vocês. Aqui o amarelo. Temos a sardinha em conserva. Então, a sardinha, se você abrir ela, você vai enxergar o peixinho lá dentro. Só que aqui ele já vem escrito, né, que tem óleo, às vezes tem muito sódio, muito conservante. Então, cuidar com essas escolhas. E também o nosso abacaxi em calda. Isso também serve para todos os alimentos, conserva, aqueles doces, pães. Então, cuidar com os excessos. Aqui nos ultraprocessados, é justamente aqueles alimentos que a gente não sabe exatamente o que é, que ele sofre muitas modificações, tem vários ingredientes que vocês às vezes nem sabe exatamente o que é. E também o refrigerante muito consumido, cuidar com as bebidas adoçadas com excesso de componentes. Então, pessoal, obrigada pela participação de vocês. Então, eu espero que vocês saibam fazer escolhas melhores. Pensem na hora de fazer as refeições, na hora de sentar para comer, que seja um momento prazeroso com a família. Estejam desenvolvendo essas habilidades culinárias que vocês vão ver que para frente vocês vão ser adultos mais saudáveis. E esteja chamando aí pai, mãe, irmão para entrar nessa com vocês. Às vezes, no ir no mercado, quando vocês tiverem a oportunidade de ir junto. E não tenham medo de conhecer alimentos novos, de comer, que vocês vão ver que eles são extremamente saborosos. Então, obrigada e até a próxima. E aí, crianças, gostaram da aula? Que legal, não é? Eu adorei essa aula. Então, vamos relembrar um pouquinho o que a nutricionista Gabriele nos ensinou? Então, eu emprestei aqui o livro, né, do Guia Alimentar, para nós retomarmos um pouquinho o que nós aprendemos com ela. Então, vamos ver quem prestou atenção? Então, aqui, primeiro passo, fazer alimentos in natura ou minimamente processados à base da alimentação. Então, se você for pensar lá no seu prato do almoço, né, da sua rotina, o que você come no almoço? Será que é o miojo? E a Coca-Cola? O refrigerante? O suco de pacotinho que ela mostrou? É essa a base da nossa alimentação? Não, né? Nós devemos fazer, né, da nossa rotina, colocar aqueles alimentos que são minimamente processados. Então, nós vamos tirar da nossa rotina esses aqui e colocar outros mais saudáveis. Então, né, a nutricionista mostrou aqui, né, o alface, e nós podemos colocar outras coisas, como, por exemplo, né, o arroz no nosso prato, o feijão, temos também outros, né, o tomate, para deixar o prato bem colorido, né? Então, esses alimentos devem sim fazer parte da nossa rotina. E esses outros que a professora mostrou, deixar de lado, não é? Vamos priorizar aqueles que fazem bem para a nossa saúde. Agora vamos ver, retomar o segundo passo. Utilizar óleos, gorduras, sal e açúcar em pequenas quantidades ao temperar e cozinhar os alimentos e criar preparações culinárias. Então, a nutricionista também mostrou aqui, né, esse chocolate, né, que a gente encontra lá no mercado, né, para tomar. E olha só a quantidade de açúcar que tem aqui. Né? Então, nós devemos priorizar aqueles alimentos, né, com pouca quantidade de açúcar. Você já pensou que essa caixinha tão pequena pudesse ter tanto açúcar? Então, vamos, né, repensar
os alimentos que nós estamos priorizando. E ela mostrou também uma receita muito legal e super fácil, né? Usando então a banana, que é um alimento in natura, super prático para fazermos em casa, né? Então a gente pode comer bem e comer coisas gostosas com alimentos saudáveis. Vamos lá para o terceiro passo. Então, limitar o consumo de alimentos processados. Então aqui, né, ela nos mostrou o abacaxi em calda. Ele até pode fazer parte, né, da nossa alimentação, mas de forma limitada, né? Não é um alimento que pode fazer parte da nossa rotina, que nós devemos comer todo dia, né? Então, vamos ter um pouquinho de atenção com os alimentos processados. E o 4, evitar o consumo de alimentos ultraprocessados. Você já pensou comer miojo todo dia? Aquele macarrão instantâneo que fica pronto, né, em 3 minutos, super rápido, prático, mas não estará fazendo bem para o nosso corpo, para a nossa saúde. E, né, temos os 10 passos lá para alimentação saudável, que vocês vão ver em outras aulas que terão aqui no Vem Aprender. Então, eu gostaria de agradecer a nutricionista Gabriele e todas aquelas que estão trabalhando junto com ela para trazer essas dicas e esse conhecimento importante para nós, para vocês, crianças, para os pais, né, para que nós possamos cuidar melhor da nossa alimentação e assim da nossa saúde. Então, obrigada pela participação de vocês na aula. E eu espero vocês na próxima aula aqui no Vem Aprender em Ciências da Natureza. Vem aí, Educação Física. Olá, galerinha do primeiro ano, tudo bem com vocês? Estamos muito felizes de estar mais uma vez aqui para mais uma aula de Educação Física. Eu, a professora Marciele, da Escola Teodoro, estou aqui com as minhas amigas e parceiras, a professora Lilian, da Escola Frederico, e a professora Cláudia, da Escola Idália. A nossa aula de hoje será sobre jogos e brincadeiras na cultura popular infantil. Então, são várias brincadeiras com objetos e materiais que vocês têm em casa, então vamos levantar do sofá e bora brincar com a gente, tá? Para nós começarmos aqui a nossa primeira atividade, vai ser um aquecimento. As professoras aqui, Lilian e Cláudia, vão estar fazendo, é o pare e ande, ande e pare, tá? Vamos lá? Levanta do sofá, eu quero ver, hein? Todo mundo fazendo, tá? Vamos lá, professoras, vamos começar? Então eu vou dar o comando, pessoal, e as professoras aqui vão estar fazendo conforme o que eu for dizendo, elas vão fazendo, ok? Vamos lá, vamos começar andando, professoras? Anda, respira, isso, bem tranquilo, tá bom, né? Parou. Parou, pessoal. Isso, sempre faz uma pose, quero ver uma pose bem bonita. Agora eu quero ver vocês num pé só, profs. Vai lá. Isso. Joia, vamos lá, começar a esquentar esse corpo. Parou. Aí, equilibra, equilibra. Aí, joia. Agora eu quero ver saltitando, mas com os dois pés agora, saltita. Isso, tá joia. Tá tranquilo ainda, né, gente? Vamos lá, vamos lá. Parou. Aí, respira, foi, agora eu quero ver andando de costas, de ré, anda de ré, anda de ré, anda de costas, joia, mas tá muito fácil isso aí, hein, parou, aí, agora eu quero ver vocês alongando, afasta as pernas e desce lá alongando um pouquinho o corpo, aí, agora sobe, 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 agora desce, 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 desce. Aí, segura lá um pouquinho. Parou. Aí, joia. Levanta, profs. O corpo já está começando a alongar e aquecer, né, galera? Para fechar aqui o nosso anda e pare, vamos fazer um polichinelo. Vai lá, profs. Um. Isso. Aí, vamos lá, galerinha. Todo mundo junto. Bora aquecer esse corpo. Parou. Aí, muito bem. Isso aí, galera. Já deu para esquentar um pouquinho? Já deu para aquecer, profs? Deu. Joia. Então vamos lá agora para nossa primeira atividade, tá? Seguinte, é bem simples os materiais que vocês vão precisar.
tampinha de garrafa PET, tá? Espero que tenha em cima ali da mesa as garrafinhas, as tampinhas coloridas, tá? E vamos precisar de um grampo de roupa, um prendedor de roupa. O que que nós vamos fazer? As professoras terão que pegar de um lado, vão pegar como prendedor as tampinhas coloridas e vão correr para o outro lado e colocar as tampinhas dentro dos copinhos coloridos. Podem ver que cada copinho lá tem a sua cor referente às tampinhas. Então, quando elas levarem as tampinhas, tem que acertar o copinho colorido lá. Entendido, professoras? Vamos lá? Então, prepara. Primeiro vocês vão correndinho normal aí, né? Vamos ver quem que vai conseguir ser mais rápida. E depois nós vamos mudar a forma do deslocamento, professoras. Ok? Vamos lá. Atenção. 1, 2, 3 e já! Começa! Presta atenção lá para colocar a tampinha no copinho correto. Isso, vamos lá. A professora Lilian tá atenta. Opa, ixi Maria, professora. Aí agora. Vamos lá. Conserta, conserta. Uau! Ixi, ali, nossa senhora, olha, as professoras, elas querem correr, porque aqui a disputa é forte, gente. E ó, e derrubou e caiu. Ah, vamos ter que fazer de novo, né, gente? Pega lá, professoras, as tampinhas. Isso. Volta lá. Agora, para deixar um pouquinho mais difícil e também para as professoras fazerem bem concentradas a atividade, vocês vão agora de costas, professoras. Vai pegar lá o grampinho, prende a tampinha e vocês vão de ré, vão de costas agora. Entendido, professoras? Preparou? Foi! Isso. Aí, cuidado para não cair, vai devagar. Concentra, põe devagarinho lá no copo. Isso. Sem derrubar agora, hein? Concentra. Bora lá, tá quase, tá quase. Opa, escapou a tampinha da professora Cláudia. Tá quase, tá quase. A professora Lilian tá aí. Chegou um pouquinho com uma vantagem ali, professora Lilian. Muito bem, professores. Agora gostei de ver. Joia. Aí, pessoal. Então, ainda continuando com os mesmos materiais, a gente vai modificar um pouquinho agora a nossa atividade, tá? As professoras vão pegar uma bexiga, tá? E utilizando ainda lá as nossas tampinhas e o nosso copinho, elas vão agora ter que se deslocar andando lá com a bexiga, tá? Deixa agora o grampinho do lado, nós vamos usar a bexiga, sempre mantendo ela no ar, tá, pessoal? Não precisa jogar muito alto, não. Mantém ela no ar, vai pegar a tampinha agora com a mão e em deslocamento também vai até a outra mesa colocar lá no copinho correspondente à cor. Certo, professoras? Beleza. Vamos lá? Atenção! Valendo! Ó, não esquece a bexiga. Pega a tampinha, não esquece a bexiga. Isso, concentra, olha o copo para não errar a cor. Aí, joia! Ixi, agora dificultou um pouquinho, hein? Bora lá, concentra. Isso, não deixa o balão cair. Bora lá, bora lá. Agora a professora Cláudia está um pouquinho na frente. Cadê a torcida da professora Cláudia? Cadê a torcida da professora Lilian? E elas estão concentradas. É isso aí. Opa, foi quase. Concentra. E olha o copinho. E olha a tampinha. Vamos que tá quase. Olha lá, tá quase. Aí, ó, agora a professora Cláudia conseguiu se superar lá com o balão. Isso aí, prof. Muito bem. Aí, moçada. Daí, gostaram dessa atividade? Vamos tentar fazer em casa? Quero ver, hein? Bora lá. Pessoal, vamos lá para mais uma variação da nossa atividade aqui com as tampinhas e com os copinhos coloridos, ok? As professoras agora vão equilibrar as tampinhas na cabeça, tá? Então agora um pouquinho mais devagar, mantendo lá o equilíbrio, a calma, respirando e vamos lá, professoras. Mesma coisa, vai fazer o trajeto levando a tampinha colorida até o seu copo, equilibrando na cabeça. Vamos lá? Atenção! Valendo! Bora, professoras! Agora eu quero ver, hein? Isso, ó, pode usar as mãos que ajuda ali no equilíbrio. Opa, pega lá, profe. Isso. Vamos lá, tranquila. Agora uma atividade um pouquinho mais, dá para dar uma respirada. Vamos lá, acertando o copinho. Achando o copinho colorido. Vamos lá para mais uma tampinha. Tá quase. Ah, as profs estão de boa agora, né? Essa atividade tá tranquila. Isso aí.
Olha lá, tá acabando. Muito bem. Opa, a professora Lília quis dar uma agilizada. Olha ali, ó, e a tampinha caiu. Professoras, vamos lá mais uma vez, que esse foi muito fácil, né? Pega lá as tampinhas novamente. Volta lá para outra mesa. E agora o nosso deslocamento, pessoal, vai ser de forma lateral, de ladinho, tá? Então agora vai lateralmente abrir e fechar a perna. E também voltamos lá a colocar as tampinhas coloridas lá nos copos. Vamos lá, professoras? Atenção! Prontas? Foi! Valendo! Isso! Isso aí, ó. Abre e fecha. Aí, ó, afastando agora as pernas. Não, vamos voltar também afastando. Isso, né? Vai e volta igual, né, profs? Ah, beleza. Isso, vamos voltar também. Isso aí. Joia. Tá quase uma dança já, isso aí. E, opa, professora Cláudia. Aí, perdeu a tampinha. Bora lá. Aí, tá quase. Agora, professora Lilian adiantou um pouquinho aqui o lado dela. Vamos ver. Olha lá. Olha lá, a professora Cláudia tem o cabelo muito liso. E o cabelo tá deixando a tampinha ficar lá em cima, presa. Aí, muito bem, professora. Isso aí, até o final não desistiu. Isso aí, moçada. O importante é a gente sempre estar tentando, tentando e não desistir. Beleza? Agora, pessoal, na nossa próxima atividade, ainda utilizando lá as tampinhas e os copinhos coloridos, vocês vão utilizar agora no chão, porque agora a nossa tampinha precisa deslizar. Vocês vão dar um peteleco. Sabe o que é um peteleco? Isso é com o dedinho, né? Vai bater lá com o dedinho na tampinha, fazendo ela deslizar no chão para tentar acertar os copinhos. Essa vai ser a nossa primeira atividade nesse estilo. E depois vai ter variações. Vamos começar? Prepara aí, profs. Então, tem lá. A cor, o vermelho e o vermelho. Isso. Então, tem as tampinhas coloridas, tá? E os copinhos. Podem ver que está misturado ali a sequência das cores, mas elas têm que tentar acertar, dando lá o peteleco lá com o dedo, tentando acertar o copinho correspondente. Não precisa derrubar, mas vamos ver se consegue encostar a tampinha lá no copo. Vamos tentar, professoras? Então, podem começar na ordem que vocês quiserem, tá? Prepara o dedinho lá. Isso, cor na cor. Vai acertar, no caso, a professora Lilian escolheu ali a cor azul, ela vai tentar acertar no copinho azul. A professora Cláudia está posicionada lá na tampinha verde, vai tentar acertar no copinho verde. Isso, vamos tentar? Quero ver aí agora a direção das profs. Olha lá, ó. Olha que beleza. Fizeram voar, mas os outros copinhos. Ajeita lá, profs. Por isso que eu queria deixar. Posiciona. Não, vamos dificultar essa coisa aí. Tem que ser misturada as cores. Posiciona o corpo. Aí, ó, a professora Lília mudou a estratégia. Quase. Então, a professora Lília espera um pouquinho. Ó, a professora Cláudia tá quase lá, ó. Ela tá esbarrando do ladinho do copo verde dela. Vai lá, prof, concentra. Aí, ó, isso aí, é o vermelho que queria cair, prof, é o vermelho. Aí, ó, deixa caidinho lá. Isso. Vamos lá pra próxima cor. A professora Lília vai no vermelho. Ah, passou agora. E a prof, Cláudia vai no azul. Olha lá, é o verde. Ai, mas esse é verde, né? A hora que é pra ele cair, ele não cai. Vamos lá, posiciona de novo. Tá quase, ó. A professora Lília tá forte com o dedo aí, ó. Isso aí, ó. Ó, vai trabalhar a questão da direção, pessoal, a questão da nossa coordenação motora fina ali com o dedo. Encostou, prof? Ah, então valeu. Valeu, a prof derrubou outra, a prof encostou também. Tá valendo, tá? Vamos lá, falta mais duas tampinhas. Professora Cláudia vai no roxo. Professora Lilian também. Passou. A professora Lilian tá forte, né, gente? Ó. O dedo tá treinado. Força. Vai, prof. Agora vai. Ah! Prepara. Esse tá mais difícil, hein, moçada? Passou também. Ó, a professora Cláudia tá adaptando ali a sua tampinha e fez ela voar longe agora. Tá quase. Vamos lá. Concentra, profs. Aê, olha lá. A professora Lília encostou. Já valeu. Aí. Aí, prof. Cláudia, muito bem, isso aí. Agora só falta uma tampinha para cada uma. Professora Lilian, falta a tampinha azul. Professora Cláudia, a tampinha verde. Quero ver agora, hein? Concentra, olha!
A professora Cláudia agora foi de primeira. Vamos lá, prof. Lilian. Concentra. Acerta o dedo. E bora lá. Cadê os alunos da professora Lilian? Cadê os alunos da professora Lilian torcendo? Torcendo lá em casa? Aê! Muito bem, muito bem. Isso aí, crianças. Agora, a variação dessa atividade, as professoras vão deixar um espaço entre dois copos e vai ser tipo um gol. Vamos fazer de conta que os copinhos vão ser um gol. Então, também, elas vão pegar lá as quatro tampinhas e vão tentar acertar o gol passando lá as quatro também. Vamos ver qual das duas professoras vai fazer mais gols com as tampinhas? Vamos lá? Aí. Isso, posiciona as tampinhas. Nós vamos jogar as quatro tampinhas, professoras, tá? Claro, uma de cada vez, né? Devagar ali, mas vamos ver quem vai fazer mais gol das duas professoras. Agora sim é a hora da torcida lá, hein? Quero ver a torcida da professora Cláudia. Torcida da professora Lilian. Vamos lá. Atenção. Pode começar, profs. Ah, mas tá muito fácil, né? Ó, um a um, um a um. Vamos lá, próxima. Ih, faltou força agora pra professora Lilian. Aê, 2 a 2. Próxima. Na trave, professora Cláudia. Ó, a professora Lilian usou a trave, mas entrou, mas entrou. 3 a 2. Aí... Professora Cláudia, acertou a terceira? Olha lá. Ah, mas aí tá muito fácil. Vamos fazer mais longe. Viu? Vamos fazer mais longe. Com certeza, professoras. Pega a tampinha. Aqui no nosso chão tá deslizando, que uma beleza. Pega uma distância um pouquinho maior. Posiciona as tampinhas. Agora eu quero ver, profs. Agora sim. Tá bonito, hein? Agora eu quero ver, professoras, estamos um pouquinho mais longe do nosso gol, tá? Agora, primeiro, só a professora Lilian vai jogar as suas quatro tampinhas. Vamos ver quantos gols ela vai fazer. Acertou, acertou, errou, errou, professora. Concentra aí, quando você quiser. Ixi, Maria. Concentra, prof. Agora precisa de concentração. Nossa. Ah, você quer acertar lá do outro lado agora. Meu Deus. Nossa, prof, não acredito. Ai, um total de, prof, 0 pontos. Ai, eu não acredito. Vamos ver agora a professora Cláudia. Quantos gols ela vai conseguir acertar da nossa tampinha? Vocês viram que ficou um pouquinho mais difícil, né, galera? Concentra lá e bora, professora, a hora que você quiser. Off. E não é que não tá tão fácil? É a mão. É a mão, ah, sim, verdade. Força, prof, concentra. Aê! Aê! Gol da professora Cláudia! Isso é gol de final de Copa do Mundo! Aê! Arrasou, prof! 2 gols para a professora Cláudia e 0 gols para a professora Lilian. Muito bem, muito bem. Vamos lá para mais uma atividade, galerinha. Agora nós vamos precisar de um cabo de vassoura. Tá fácil, né? Corre lá na lavanderia da mãe, corre lá fora, pega atrás da porta e pega lá o cabo de vassoura para nós fazer essa atividade. Prestem atenção nos meus comandos, que as profs vão estar fazendo ali também, tá? É bem simples. Vamos começar, professoras? Ah, antes de qualquer coisa, né? O que nós vamos fazer com esse cabo de vassoura? O que será? É uma atividade de agilidade, moçada. Vocês vão escutar os comandos da prof. E terão que soltar o cabo de vassoura e fazer o meu comando. Mas o cabo de vassoura não pode cair. Então vamos lá. É questão de agilidade, coordenação. Concentra aí para não deixar o cabo de vassoura cair. Tranquilo? Entendido, professoras? Joia. Vamos começar bem tranquilo e bem simples. Professoras, vocês vão ter que soltar o cabo de vassoura e bater uma palma. Vamos tentar? Para mostrar em casa lá como... Vamos começar fácil? Vamos lá. Nossa, que ótimo. Tranquilo, né, profs? Agora, vamos bater 2 palmas. Vamos começar a dificultar, né? Para agilizar aí a nossa atividade. Vai lá. Isso. Tá quase. Cuidado aí com o cabo. Equilibra, concentra. Agora, eu quero ver...
quantas vezes, ou melhor, qual das professoras vai conseguir bater o maior número de palmas sem que o cabo de vassoura caia? Quero ver, hein? Concentra, fica um pouquinho mais longe aí do cabo de vassoura agora, profs. Aí, concentra, vamos bater quantas vezes vocês conseguirem. Vamos ver quem vai conseguir bater mais vezes palmas. A primeira, Claudinha. Vamos fazer uma professora de cada vez. Muito bem, professora Lilian. Vai lá, professora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ai, oi, contei rápido, hein? Vocês acompanharam? Acho que foi seis, né? Não? Ai, professora Lilian. Quatro, cinco? Ajudem a prof a contar aí, hein? Claro, lá que foi cinco. Ajudem a prof a contar aí, hein? Vamos lá. Concentra, professora Lilian. Dois, três e... Dois, agora... Ai, olha lá, ó. Ó, professora Cláudia tá atenta. Cinco também. Então vamos fazer desempate. Agora sim, vamos fazer as duas juntas para ver quem consegue bater mais vezes sem deixar cair. Concentra, foi! E agora, gente, vocês me contem aí de casa quem que foi a vencedora? Ah, eu acho que empatou, né? Essas professoras são demais. Excelentes. Muito bem, professoras. Vamos lá, continuando aqui. Equilibra, concentra. Agora vocês terão que encostar a mão no chão, deixando aí o cabo de vassoura em pé. Encosta a mão no chão e volta rapidinho para pegar o cabo de vassoura. Foi. Aí, ah, mas tá muito fácil, né? Certeza, professora, que nós trabalhamos de tudo um pouco. Vamos mais uma vez? Foi muito rápido, não dá para ver direito. Concentra, foi. Aí, opa, tá ali, tá ali, tá ali. Aí, muito bem, muito bem. Agora, vamos fazer essas professoras se agitarem um pouco mais. Agora elas vão trocar de cabo de vassoura, tá? Uma professora vai passar pela frente, a outra professora vai passar por trás, para elas não se baterem, né, pessoal? Pensa, vai ter um acidente aqui na nossa aula, né? Então, concentra, professoras. Quando eu falar o vai, vocês vão trocar de lado, né? Vão pegar o cabo da vassoura da outra colega. Vai! Aí, mas quanta agilidade essas professoras! Excelente! Vamos lá mais uma vez. Decidam-se aí para quem vai por lá, quem vai por cá. Foi! Aí, ó, agora... Prof. Cláudia tá trapaceando? Não, né? Não, ela soltou. Vamos de novo, vamos de novo. A prof. soltou ali, ó. Olha lá, concentra. Foi. Ah, mas aí tá fácil ainda. Não tá, professoras? Professora Cláudia, porque tá dançando ali com a nossa vassoura. Também, né? Também pode. Também pode. Vamos lá mais uma vez, professoras? Para finalizar. Concentra. Foi. A professora Lília, ela queimou a largada nessa. Ela queimou a largada nessa. Levanta a bandeira vermelha, queimou a largada. Mas tá bom, professoras. Uma última atividade, né, nesse estilo com os cabos de vassoura, professoras. Vocês vão também, né, posicionar ali para soltar e vão cruzar as pernas, dando um saltito aí, cruzando a perna. Vamos lá? Foi! Ai, que lindas! Muito bem, vamos mais uma vez. Ficou bonito esse movimento, hein, professoras? Concentra lá, segura o cabo de vassoura, foi! Aí, muito bem! Joia, pessoal! Vocês viram como essa atividade, uma atividade simples, que com materiais que vocês têm em casa, dá para chamar lá o irmão, a mãe, o pai, a tia, para eles brincar junto com vocês, beleza? Agora, crianças, para nossa última atividade, é uma atividade de relaxamento, né? Já brincamos, corremos, aprontamos e tudo um pouco hoje aqui. Então, agora vamos relaxar com as professoras Lilian e Cláudia. Elas vão sentar, senta aí na sala, no chão da casa de vocês, tá? Deixa as pernas esticadas. Quem conhecer essa música, canta com a gente, tá? É a música lá do Jacaré. Vamos lá, professoras. Então, conforme eu for cantando, vocês vão fazendo aí os movimentos. Respira, prepara. No meio da lagoa eu vi um jacaré. No meio da lagoa eu vi um jacaré. Ele olhava para mim assim. Ele olhava para mim assim. O jacaré queria o meu pé. Esconde, esconde, esconde o pé aí, galera. Aí,
Vamos mais uma vez, prof. Um pouquinho mais rápido agora, hein? No meio da lagoa eu vi um jacaré. No meio da lagoa eu vi um jacaré. Ele olhava para mim assim. Ele olhava para mim assim. O jacaré queria o meu pé. Isso aí, esconde o pé, esconde o pé. Pode manter assim os pés agora. Vamos agora para as mãos. Relaxa lá os braços. No meio da lagoa eu vi foi um sapão. No meio da lagoa eu vi foi um sapão. Ele olhava para mim assim. Ele olhava para mim assim. O sapão queria minha mão. Isso, esconde a mão, esconde os dedos. Aí, muito bem, profes. Vamos lá, mais uma vez. No meio da lagoa eu vi foi um sapão. No meio da lagoa eu vi foi um sapão. Ele olhava para mim assim. Ele olhava para mim assim. O sapão queria minha mão. Joia, profes. Vai lá. Alonga os braços lá em cima agora. Em cima do sapão eu vi foi um piolho. Em cima do sapão eu vi foi um piolho. Ele olhava para mim assim. Ele olhava para mim assim. Ele queria pegar o meu olho. Isso, esconde, não vê nada. Última vez, professoras. Respira, relaxa. Em cima do sapão eu vi foi um piolho. Em cima do sapão eu vi foi um piolho. Ele olhava para mim assim. Ele olhava para mim assim. Ele queria comer o meu olho. Isso, esconde o olho, profs. Aí, galerinha. Beleza, moçada? Espero que vocês tenham gostado das nossas atividades. Mandem fotos, mandem vídeos e chamem lá a família para brincar. Até a próxima aula. Tchau, tchau. Hello, crianças. How are you? Tudo bem? É, teacher Catarina aqui com vocês. Vamos para mais uma aula de inglês. Are you happy? Estão animados para a nossa aula? Ah, que bom! Eu também estou muito animada. Então, crianças, vocês se lembram que na aula passada a teacher mostrou para vocês um convite que na próxima aula ia ter festa? Festa junina? Ah, muito bem! Então, esse dia chegou. Hoje chegou o dia da nossa festa. A teacher tá aqui hoje vestida com dress, lembram? Dress, um vestido. E hoje nós vamos ter a nossa festa junina. Antes, eu queria saber se vocês sabem como que as festas juninas surgiram. Então, hoje a festa junina é uma festa tradicional brasileira, mas ela chegou no nosso país por influência de vários países da Europa, principalmente de Portugal. E aqui no Brasil, ela se chama Festa Junina porque acontece no mês de junho. Vocês se lembram como que é mês de junho em inglês? Isso, June. Aqui temos a calendar com June, June 2001, junho de 2021, June. Agora, vamos aqui para a bancada com a teacher. Olha que bonita a nossa mesa de festa junina. O que que a gente tem nas festas? Temos comida, né? Food, comida. E temos algumas comidas especiais de festa junina aqui. Olha, primeiro de tudo, o que temos aqui? Isso, é milho, corn. Milho, corn. Repitam, corn. Corn, very good. Agora olhem aqui com a teacher. Tem alguns milhos que a gente coloca na panela e ele faz o quê? Faz pop, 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 pop. Ele estoura e vira popcorn. Viram? Popcorn. Então, o milho é corn e pipoca é popcorn. Very good. Temos algumas outras comidas, mas olha aqui o que nós temos nessa cestinha. Paçoca, pinhão e pé de moleque. Então, essas comidas são comidas típicas brasileiras. Nós só temos essas maravilhas no Brasil. Então, elas não vão ter tradução para inglês, mas são de festa junina também. Agora, o que mais que nós temos na festa junina? Temos decoração, né? Decoration. Aqui a teacher tem um balão. Repeat, balloon. Isso, balão. A colorful balloon, um balão colorido, balão.
E também temos jogos, games. Olha o que a teacher vai pegar aqui, olha, eu vou pescar com grampinho. Fish. Isso. Fish, peixe, é fish. E se peixe é fish, como será que é pescaria? Pescaria é fishing, olhem aqui, fishing. Então aqui a teacher tem uma pescaria. Peixe, fish. Pescaria, fishing. Prestem atenção, na prof vai pescar alguns peixes agora, no Let's Play Fishing, vamos brincar de pescaria. Prestem atenção nas cores dos peixes que a teacher vai pescar. Olhem bem. Vamos ver. Qual cor que é esse peixe? Isso, é vermelho. E vermelho em inglês, olha, tá aqui, é red. Repitam, red. Isso, muito bem. Vejam que não é red, a língua tem que dar uma pirueta. Red, very good. Vamos colocar esse peixinho aqui. Vamos ver outro. Qual que é a cor desse peixe? Isso, é azul. In English, em inglês, blue. Repeat, blue. Very good, muito bem. Vamos ver outro que a teacher tem aqui. Qual é a cor desse peixe? Isso, é amarelo. Yellow. Falem com a teacher. Yellow. Very good, muito bem. Bem coloridos nossos peixes, né? Vamos ver outro. Olhem esse, qual cor que é? Orange. Orange é laranja. Laranja, orange. Isso, repitam, orange. Very good. Mais um peixinho. Qual cor que é essa? Verde. E verde em inglês é green. Muito bem, repitam, green. Vamos ver outro aqui. Olha que bonito esse peixe aqui. Qual cor que é essa? Roxo. Em inglês, purple. Olhem bem, na escrita, não é purple, é purple. Bem certinho, purple, roxo. Temos mais aqui. Esse é cor de rosa, né? Em inglês, pink. A gente às vezes fala, né, pink para cor de rosa em português também. Então, rosa em inglês é pink. And the last fish, o último peixinho. Brown. Marrom, brown. Very good. Vamos repetir o nome de todos os peixes mais uma vez? Olha, a teacher colocou aqui. Vamos ver aqui na mesa. Isso. Então, pink, red, blue, yellow, it's very good, vocês estão muito lindos. Brown, purple, green, and orange. Very good, guys! Vocês repetiram muito bem, estão muito lindos. Agora que nós já sabemos o nome das cores em inglês, vamos jogar outro jogo de festa junina? Vamos lá? Então, agora que nós já aprendemos as cores, vamos jogar mais um jogo de festa junina? A teacher tem aqui a Donkey, um burrinho, esse é meu burrinho. O nome dele é Policarpo. Vocês conhecem aquele jogo que tem que colocar o rabo no burro? The tail in the donkey? Ah, muito bem. Mas vejam aqui, o Policarpo, ele já tá com o tail dele, já tá com o rabinho. O que será que a gente vai colocar nele? Eu tenho aqui, estão vendo que ele é bem colorido, né? Eu tenho o nome das cores. Nós vamos colocar no painel o nome da cor correspondente. Vamos lá, quero ver quem que se lembra quais são as cores. Olhem, red. Qual cor mesmo que é red? Isso, vermelho.
Where is red? Onde que tem vermelho aqui no nosso Dunky? Isso, no lacinho dele, aqui no rabinho. Então vamos colocar red. Isso, very good. O que mais que nós temos? Quem lembra que cor que é essa? Blue. What color is blue? Qual cor que é blue? Isso, azul. Onde que tem azul? What is blue in the donkey? Isso, aqui no fundo tem bastante azul, né? Então a teacher vai colocar aqui. Blue. What more? Yellow. Qual cor mesmo que é yellow? Very good. Yellow é amarelo. Onde que tem amarelo aqui no donkey? Ah, muito bem, tem aqui nas orelhas, no nariz. A teacher vai colocar no nose deles, lembram? Nariz, nose. Então vamos colocar yellow aqui no nose do nosso donkey, do Policarpo. And the last, o último. Brown. Qual que é brown? Isso, marrom. It's very good. Onde que tem marrom no nosso donkey? Tem bastante também aqui no corpinho dele, né? Teacher vai colocar aqui no corpinho. Very good. Vamos repetir mais uma vez o nome dessas cores? Yellow, brown, red and blue. It's very good. Muito bem, crianças. Então, agora vamos aqui na tela com a teacher para ver esse vocabulário. Let's go! Então, food. Lembram que food é comida? Então repitam. Food. Very good. Corn. Popcorn. Isso, very good. Aqui, hot dog, também uma comida da festa junina, né? Igual o nosso cachorro quente. Dog, cachorro, e hot, quente. Hot dog, cachorro quente. Aqui, cake. Cake é bolo, também tem na festa junina, né? Então, cake, bolo. E aqui, as comidas que nós só temos no Brasil. Pé de moleque, paçoca, pinhão, só temos essas maravilhas no Brasil, então nós não vamos ter tradução para elas. Agora as decorações, lembram do balão? Balloon. Flags, as bandeiras, flags. Donkey. Fishing and fish. Very good. Agora as cores, prestem atenção. Red. Blue. Yellow. Very good, guys. Green. Orange. Purple. Muito bem, crianças. Pink and brown. Very good. Vocês estão muito lindos falando inglês aí. Agora nós temos um joguinho aqui para fazer. A teacher colocou aqui algumas flags. Estão vendo as bandeirinhas brancas? Nós temos que organizar essas bandeirinhas para a festa junina. Mas temos que colocar na cor correta de cada uma, né? Aqui elas têm uma ordem nas cores e embaixo elas estão embaralhadas, desorganizadas. Vocês ajudam a teacher a organizar essas bandeiras? Ah, que bom! Então, red. Qual cor mesmo que é red que tem que vir primeiro? Qual cor que é red? Vamos ver? Ah, muito bem! A bandeira vermelha. It's very good. Vermelho, red. E a próxima? Yellow. Qual será que é yellow? Vamos ver? Muito bem, a bandeirinha amarela, yellow. E a última, blue. Qual que é blue? Muito bem, a bandeirinha azul. Então vamos ver como é que ficou? Vamos ver. Repita de novo com a teacher. Red, yellow and
Blue. Very good. Muito bem. Temos agora outras bandeirinhas de outras cores. Vamos ver? Orange. Qual que é orange? Muito bem, a bandeirinha laranja. A próxima, purple. Se lembram qual cor que é purple? Vamos ver? Muito bem, a bandeira roxa, purple. And green. Qual cor é green? Verde. It's very good. Ó, ficou bem bonita nossas bandeiras. Então, repitam mais uma vez com a teacher. Orange. Purple. And green. Muito bem. Agora, lembra o nosso amigo Policarpo, o nosso Dunky? O meu Dunky Policarpo. Temos uma frase aqui para escrever sobre ele. This is Policarpo. Esse é o Policarpo. He is... Qual cor será que ele é? Brown, brown ou yellow? Brown. Vamos ver? Isso, ele é brown. And his nose is... Lembra o que é nose? Isso, é nariz. Que cor que é o nariz do Policarpo? Isso, é yellow. Muito bem. Então, vamos ler a frase como é que ficou? This is Policarpo. He is brown. And his nose is yellow. Esse é o Policarpo. Ele é marrom. E o seu nariz é amarelo. Muito bem. Very good. Então, crianças, a nossa aula chegou ao fim. Um beijo para vocês. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima aula. Bye, bye. See you.